Fala galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Alan Plínio, diretor da De Oliveira. E hoje eu tô aqui com meu amigo Jonatas Rodrigo, um amigo de longas datas, né? Jonatas que é baixista profissional desde seus 15 anos, já toca aí, tocou em várias bandas, já tocou forró, já tocou sertanejo, tocou MPB, até pagode baiano também. Adoro. O cara é versátil demais, mas há mais de 10 anos ele vem se dedicando ao reggae. E hoje a gente queria fazer algo diferente, né? Estamos aqui com esse Drink AF, nosso cliente Alessandro, da cidade de Passos, lá de Minas Gerais, certo? E aí a gente queria fazer algo diferente e pensou no reggae. E pra isso, né? Ninguém melhor do que Jonatas, que é referência aí nesse estilo aqui no estado já, como eu falei, há mais de 10 anos ele vem se dedicando a isso. E a gente hoje vai mostrar um pouquinho da sonoridade desse baixo pra vocês. Mas não adianta apenas mostrar, né? A gente também precisa explicar como foi utilizado e pra isso eu vou perguntar a Jonatas agora como é que ele vai usar, como ele costuma usar a equalização dele nos shows e para gravações. Então, primeiramente queria agradecer pelo convite, estamos juntos demais. E falando sobre a equalização, quando comecei assim, nas bandas de reggae, eu tocava bem grave, né? Porque os baixistas jamaicanos geralmente botam o baixo bem grave. Mas aí quando eu peguei um baixo melhor, um baixo bom, eu vi que aquele baixo vinha com todas as frequências. E comecei a aliar experiências em universidade, com baixistas, estudando, e consegui trazer uma pegada mais leve pro meu tocar, certo? Porque eu aplico em quase todos os gêneros. No reggae, então, eu toco mais leve e aumento o ganho e deixo flat. No instrumento como esse aqui, é só o que precisa. Então não tem segredo, né? Não. É estudar leve, tocar leve, né? Pra tocar o reggae mais sensível, ter um som mais aveludado, aumenta mais um pouquinho o ganho, né? E já foi. Até eu fiquei surpreso aqui, quando os bastidores aqui, antes de iniciar a gravação, tava perguntando a Jonatas, né? Eu fiquei surpreso também, que eu perguntei, Jonatas, como é que você gosta de usar? Geralmente aqui na maioria dos estilos a gente usa assim, ele flat, o circuito ligado, tone shape desligado. E aí, pra minha surpresa, a Jonatas disse, não, é flat, achei estranho, né? Escutando o som do baixo bem grave. E aí foi quando ele me explicou isso que ele acabou de dizer, né? Que é a sensibilidade da pegada, né? A gente aumentou um pouquinho na placa de áudio ali pra poder ele conseguir tocar mais leve e o som chegar. Então, é isso. Então, a dúvida aí, né? E a posição também da mão direita, né? Se eu quero um som bem mais grave, eu puxo mais pra frente aqui. Mas eu posso também tocar aqui no meio aqui e tirar o som grave. É só tocar com mais leveza e aumentar o ganho. Então, agora vamos ver isso na prática, né? Jonatas vai tocar algumas músicas pra gente. Nesse Drink AF de 5 cordas, certo? É padrão, muitos de vocês já conhecem, mas eu vou repetir para quem não conhece. Captadores Bartolini, Jazz Bass, pré-amp de Oliveira. Ele vai com um volume para cada captador. O terceiro potenciômetro é médio e tone, né? Ele abafa o som. Esse tone funciona tanto ativo quanto passivo, certo? E o último potenciômetro duplo lá é grave e agudo, beleza? A chavezinha de ativo e passivo, que é a primeira. E a segunda é uma chave tone shape, que é um reforço de grave, que eu achava que o Jonatas ia usar, mas ele nem vai usar. Rapaz, é só se quiser estourar em algum lugar o PA, mas por enquanto estamos em casa. Estamos em casa, não estourar minhas caixinhas aqui não. Então vamos lá, agora vamos ouvir esse som aí. Vou passar. Thank you.
galera. Espero que vocês tenham gostado aí de sentir o gravão aí do Drink AF, né? No reggae. Tocado por Jantas Rodrigo, né? Já gostaria de agradecer a Jantas por ter aceitado o convite. E já gostaria de fazer um convite pra vocês também, né? Se você ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreva aí, deixe seu like, ativa as notificações, né? Pra não sair do padrão, né? Todo canal tem que falar isso. Mas porque é importante pra que o canal continue crescendo. E eu já peço também que vocês se inscrevam no canal do Jantas Rodrigo. Ele começou há pouco tempo aí a investir mais no seu canal, né? Ele sentiu a necessidade da galera de aprender a tocar reggae, então ele tem postado algumas coisas lá e... Tô produzindo um conteúdo aí muito bom. Show de bola, então a gente realmente é carente desse tipo de conteúdo. Então já se inscreva no canal do Jantas Rodrigo, certo? E o Instagram dele é Jantas Rodrigo Oficial. Também segue lá que vocês vão estar sempre vendo conteúdo pra esse estilo, beleza? Então se você curte esse estilo, se inscreva aí e siga a Jantas, tá bom? Simbora. Então obrigado por ter assistido esse vídeo mais uma vez. Um abração e até as próximas. Tamo e em breve Jantas tá de volta aqui no canal. Valeu, é só pedir, pede nos comentários aí que eu volto. Valeu. É nóis.